minuto, a meia hora, fique à vontade. Glória a Deus. Cumprimento a todos com a graça e a paz do Senhor Jesus, amém. Quem está feliz aí com Jesus na vigília, dá um glória aí. Mas como a gente carioca fala, dá o glória do tamanho da tua vitória. Que prazer estar aqui, irmãos. A gente fica emocionado, porque é cumprimento de promessas na minha vida, na vida da minha esposa, missionária Roseli. Somos da ADVEC, sede, pastor Sila Malafaia, um abraço para o senhor, pastor Elisete. E é motivo de honra estarmos aqui. Quero louvar a Deus pela vida do pastor Moisés, que é uma referência para a nossa geração. Deus abençoe o senhor, a sua casa, a sua família, a sua esposa. Só via pela televisão. Só via pela televisão. E hoje meus olhos te veem cheio da glória. Que prazer para a família Cavalcante estarmos aqui. Família Cavalcante, sou eu e minha esposa. Somos casados. Fez 11 anos ano passado. Esse ano é 12. E o Senhor tem nos levado para louvar o seu nome nesse Brasil. Isso é motivo de honra, né? E o pastor estava falando aqui, e eu me lembrando das vezes que a gente foi lá no presídio em Bangu, no Rio de Janeiro. E a gente faz essa obra também lá no presídio. E muitos homens aceitam Jesus. O que mais nos impactou é que perguntaram para eles: você quer algum cantor de muito nome, renome? E eles falaram assim: não, eu quero a família Cavalcante Canelinha de Fogo. Eles se formaram lá, teve formatura de barbeiro, e eu fiquei muito feliz, porque eu falei, vale a pena fazer a obra do Senhor. Teve vezes que a gente não conseguiu entrar lá dentro, porque a batalha é muito grande para você fazer a obra dentro do presídio, o pastor sabe disso. Mas uma certa vez que a gente pregou lá, a Roseli pregou, a gente cantou, mais de 100 homens aceitaram Jesus. Muitos homens foram batizados com o Espírito Santo. E isso é motivo de alegria estarmos aqui. Fala, amor. Saudos, irmão, capaz do Senhor. Amém? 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 Você pode dar um glória do tamanho da sua vitória? Diga para esse crente que está do seu lado, você está a cara da riqueza. Fala para esse crente, muito em breve, a igreja será arrebatada. Quantos esperam pelo arrebatamento? Levante a mão e dá glória aí. Tem crente que deu um salto da cadeira. Já tá ligado, tá ligado. Vamos adorar. És adorado entre nós, tão desejado aqui. Mas nada se comparará com a glória que há de vir. Oh, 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 oh. Vem! Eu não sou daqui. Ele vem, ele vem me buscar. E com ele eu não sou. Eu não sou daqui. Ele vem me buscar. Jesus, meu Deus, que glória! O Messias aguardado. Ele vem me buscar. Yeshua, o Messias aguardado, ele vem me buscar. Levante a mão e cante. Mas a igreja, isso, do piscar de olhos, do piscar de olhos acontecerá. Entregue, entregue,
pega na mão dele e sai do chão. Mas a igreja, está dando uma ordem para o vento. Pega na mão desse crente aí, Dante. E morte, choro, tristeza e dor. Diga morte e choro, diga. E morte e choro. Jesus está vindo buscar a sua igreja. Coloque a mão no ombro de um crente pentecostal. Vê se você está do lado de um crente pentecostal cheio da glória. Diga para esse crente assim, ó: enquanto tem Joquebede de pé, Moisés não morre. Pastor Moisés, eu tive uma Joquebede na minha casa. Eu fiquei 7 anos na maconha, na cocaína, no crack. 7 anos na mão de traficante. Tinha tudo para dar errado. Um dia, esse traficante me levou para o alto do morro. Pegou um 38, deu um tiro na minha cabeça. Por causa da oração da minha mãe, eu virei o tiro de 38, bateu aqui, ó. Tá vendo essa marca aqui? Deus disse, eu vou te marcar, mas eu não te perco. O mais forte é que eu entrei no hospital, porque ele deu um tiro na minha cabeça e ele tentou dar mais, mas a arma travou. Ele apertava o gatilho, a bala não saía. Apertava o gatilho, a bala não saía. Quando eu pisei no hospital, a enfermeira era pastora. O homem que batia raio-x era missionário. Oh, meu Deus, a minha mãe, irmã Josefa, estava orando naquele momento e dizendo, morte, você não leva a minha filha. A enfermeira olhou para mim e disse, Deus tem uma obra contigo. Você está com um tiro na cabeça e Deus te marcou para não te perder. Eu olhei para ela e falei, não quero saber de igreja, não quero saber de Jesus. Pastor falou aqui, pastor Moisés, Deus gosta desses, né? Me libera para a sala de raio-x. Quando eu pisei na sala de raio-x, o homem que batia raio-x era missionário. Ele deu um brado e disse, Deus tem uma obra contigo. Antes de ele bater o raio-x,
flashes. Ele disse, se essa bala tiver alojada na tua cabeça, você vai ter 3 meses de vida. Porque ela vai andar e uma hora ela vai te matar. Alguém gritou nos corredores, vai abrir a cabeça dela, vai ter cirurgia. Ele veio com o raio-x na mão e disse, não tem cirurgia. Por que não tem cirurgia? Porque o tiro de 38 entrou inteira. A bala, quando ela entrou, ela não estourou o rosto. Por 1 milímetro saiu atrás da orelha inteira. O anjo entrou aqui e acabou de operar ela. Sacode a mão desse crente aí. Feche os corredores. Feche os corredores aí. Vai pegar fogo essa casa. Diga para esse crente, enquanto você está aqui, Deus está livrando a tua casa da morte. Sabe o que é mais lindo, pastor Moisés? Um dia minha mãe no hospital, cometida de um câncer que paralisou tudo. Os médicos disseram, diga para ela que o câncer já paralisou tudo. Quando eu entrei na sala, ela disse, se Deus quiser me curar dessa enfermidade, Ele me cura. Se Deus quiser me levar para casa, Ele me leva. Mas o propósito de Deus não é esse. Eu disse, mãe, qual é o propósito de Deus? Ela falou, eu orei para Deus te tirar da maconha, da cocaína. O meu sonho era te ver casando na igreja, vestida de noiva. E eu te vi casando na igreja. Roseli, você não está vendo esses 5 homens de branco aqui do meu lado? Esses 5 homens de branco vão me recolher. E Deus vai te levantar para dar continuidade no meio da família. Hoje eu sou uma coluna na minha casa. Sacode a mão desse crente e diga, enquanto tem Joquebede de pé, Moisés não morre. Escute. Faraó deu uma ordem para poder matar. E Miriam, o seu irmão, a observar. Na beira do rio Nilo, ela foi vigiar. Que? Aonde Moisés iria chegar? De repente, no Egito vai acontecer. O quê? Dentro de um cesto vai chegar o bebê. Mamãe não precisa se preocupar. Moisés está vivo, eu ouvi ele chorar. É pra sair do chão, vamos lá. O Joquebede, Moisés não vai morrer. Eu posso ouvir o choro do bebê. O Joquebede, vai, bom samaritano. Eu posso ouvir o choro do bebê. O Joquebede, Moisés não vai morrer. Eu posso ouvir. O Joquebede tá pegando fogo no espaço. Eu posso ouvir o choro. Olha lá, aonde Miriam aprendeu a tocar o pandeiro, foi dentro da tenda pra acalmar o desespero. Tem Miriam aí, eu ouço o barulho de tamborim. Aonde Miriam aprendeu a tocar o pandeiro, foi dentro da tenda pra acalmar o desespero. Eu ouço o barulho. Levante a mão e pega. Levante a mão e pega. E Deus vai fazer uma coisa nova. Vai fazer. Vai fazer surpresa, crente aqui. Sai do chão, vai. Deus já ganhou essa batalha, o inimigo. Esse problema até parece. Enfermidade aí, meu Deus, uma vermelha aí, pra nosso Deus é nada. Esse levante vai cair, vai cair, vai cair, vai cair, vai cair, vai cair. Levante a mão aí e pega. Tu preparou a minha forca, mas não me forcou. Abriu a minha cova, mas não me enterrou. Levantou até a calúnia, mas meu nome não lançou. Porque
disse que eu morri, mas eu estou aqui. Eu nunca vi morto pregar. Eu nunca vi. Eu nunca vi morto cantar. Eu nunca vi. Eu nunca vi morto adorar. Eu nunca vi. Eu só passei o vento forte. Pra terminar, levante a tua mão que eu vou profetizar. Vira de frente, vai. Vira de frente, com essa mão aí agora. Vira de frente. Vira de frente, vira de frente, vira de frente. Quando eu disser três, você vai pegar na mão desse crente e vai sair do chão, hein? Cada pisada que você dá é um demônio que vai cair lá na tua casa. Hoje, nessa madrugada, olha lá. Eu digo, tua vitória vai chegar. Eu digo, hoje Jesus está nesse lugar. Dois e meia, maldição, ele vai quebrar. É um, é dois, é três, vai. Eu não tenho prata e ouro, mas eu tenho o som. Pega na minha mão, vou te passar o som. Pega na minha mão, vou te... Pisa, porque aquele que habita no meu esconderijo, ele está bem guardado e está protegido. A seta não lhe atinge e o mal não lhe toca. O laço é desfeito, não chega em tua porta. Mil cairão ao teu lado, dez mil à tua direita. Mas você vai te atingindo, pois você vai escutar a fortaleza. Até quem está na casa não vai se ferir nenhum, não vai se ferir. Pra terminar, levante a mão e quem pensar que tu morreu, que acabou, que tu perdeu, que não tem mais pra onde o jeito te roubar do chão. Mas aqui tem milagre. Oxe, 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 recebe aqui, oxe, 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 tem resposta aqui, oxe. Pra terminar, escute isso aqui, ó. E cada glória que tu dá, o demônio que Passa, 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 passa.
passando na terra. Olha ele passando na terra. Olha ele passando aí. Cadê os batizados com o Espírito Santo? Cada glória que tu dá. Tá assustado que eu tô pulando, machando? Eu ficava 3 dias alucinada de cocaína e não voltava pra casa. Quanto maior o nível da minha guerra, maior o nível da minha adoração. Sabe como eu venço capeta? É na madrugada orando de joelho. Vem, diabo, pra você ver. Pega na mão desse crente e diga: cada glória que tu dá. Pega na mão dele aí, levante a mão dele aí. Porque é uma glória que vai descer aqui. Se você não for batizado, ei, Deus vai te batizar agora aí. Eu tô arrepiado aqui. Jesus tá passando no meio da vigília. Tu será uma pregadora nessa nação. Te usarei com muita autoridade. Muitos olhos dizem, não vai chegar muito longe. Mas assim como eu transformei a vida da minha filha, eu vou transformar. Pega na mão desse crente e eu entrego. Fala pra esse crente, tua vida vai andar, hein? É na velocidade profética. Quando eu disser 3, você vai puxar esse crente pra frente e vai dizer, a tua vida vai andar.